O conservador Partido Republicano saiu vitorioso neste domingo das eleições que definiram a composição de uma comissão que ficará encarregada de escrever uma nova constituição para o Chile. Liderada pelo direitista José Antônio Kast, a legenda ficou com 22 das 50 cadeiras da Constituinte. O bloco de extrema esquerda obteve 17 assentos. O resultado da votação representa uma derrota para o presidente do Chile, Gabriel Boric. E ainda no final de abril, o também direitista Santiago Penha venceu as eleições presidenciais no Paraguai. Ele derrotou o esquerdista Efraim Alegre. Silvio Naval, como é que a gente pode interpretar aí essa vitória da direita no Chile em relação à Constituinte? Paulo, gostaria de interpretar essa derrota do Gabriel Boric, portanto a vitória da direita no Chile, assim como a manutenção, né, como a vitória no Paraguai, como uma onda na nossa América Latina, especialmente aí na nossa América do Sul, de direita, né? Mostrando que a esquerda recém-vitoriosa acabou conduzindo o país a um fracasso no caso do Chile. Veja, o Chile encerrou o ano com duas... Gabriel Boric, que é uma espécie de Guilherme Boulos chileno, até se parece fisicamente, ele encerrou o ano com duas grandes marcas. Ele não conseguiu aprovar a tão sonhada reforma tributária, e, portanto, atribuiu isso a um golpe da direita, e o país com uma desaceleração econômica. Lembrando que o Chile é um país cuja economia, aqui nesse Cone Sul, avançava e ia de vento em popa. Por exemplo, a renda per capita chilena, dos anos 80 até recentemente, avançava praticamente o dobro da brasileira e da argentina, para você ter uma ideia. Então, veja, ele perde nessa tentativa de modificação da Constituinte. Por quê? Porque é aquela onda de esquerda que o elegeu, assim como houve vitórias similares na Colômbia e entre outros países aqui na vizinhança. Com o tempo, as pessoas percebem que aquela agenda não funciona. Agenda progressista, agenda de esquerda, e que o país precisa, sim, olhar para o futuro e construir pavimentar o futuro econômico de estabilidade para as gerações futuras. Isso ele não conseguiu. Essa derrota na Constituinte talvez seja o prenúncio de uma futura derrota eleitoral dele quando tentar permanecer no poder. No caso do Paraguai, o Partido Colorado se mantém. O Paraguai é um país pequeno, evidentemente, mas um país que também vive um bom momento. Paraguai empurrado ali pela aceleração do setor agrícola, tem um crescimento em torno de 4%, mas sofre com crime organizado e com corrupção, a exemplo do Brasil. Veja, eu vou, Paulo, para encerrar aqui e não me alongar com o horário, eu quero crer que seja uma onda. E se for uma onda de direita nesse Cone Sul, é uma onda positiva para o que virá, talvez, para dentro das nossas fronteiras. Pessoal, aproveitando que você está aí assistindo a nossa programação, eu vou falar rapidinho dessa cápsula que vai te ajudar a resolver as famosas dores nas juntas, dor no corpo, artrite, artrose, reumatismo e fibromialgia. Ora pra Nobis da Vitae Gold, não é isso, Renata? Isso mesmo, Silvio. Dor a gente não pode se acostumar. Sentiu dor, independente de idade, vá fazer um tratamento. O Ora pra Nobis da Vitae Gold tem um diferencial, ele é super concentrado, vai direto no foco da sua dor e acaba com ela muito mais rapidamente. Ou seja, se você tá aí com esses sintomas de dor no corpo, já tá com dificuldade para fazer as tarefas básicas do dia a dia, ligue 0800-291-2200. E ele é um suplemento super completo. Então, além de ele ajudar você com as dores, ele tem mais vitamina C que a laranja, ele tem ferro, mais ferro do que uma beterraba e um espinafre, imagina só. E mais concentração de proteína do que você imagina. Agora, tem que aproveitar uma coisa, viu, Silvio? Só para quem ligar agora tem uma promoção especial. É mesmo? É, ligou no nosso 0800-291-2200. Você vai ter 70% de desconto no seu Ora Pronobis Vitae Gold concentrado. Comprou Ora Pronobis? De presente você leva o colágeno tipo 2, que vai ser uma segunda ação para suas dores, suas articulações. Então aqui é um sucesso garantido contra a dor que você vem sentindo. 0800-291-2200. Ora Pronobis da Vitae Gold.